nós vamos filmar o Cícero acendendo fogo. Um palito! Um palito! Um palito! Gente, eu tô filmando, vocês são provas, viu? Que ele acendia com um palito, agora usa o álcool. O Cícero vai acender a fogueira com um palito. Tira os carros! Tira os carros! Com um palito! Com um palito, Cícero! Meu Deus, ele vai jogar álcool. Meu Deus do céu, o palito Não tem. Alguém te pegou e meteu. Não tem palito fácil, um palito fácil. Acende com um sisal. Sisal e bambu. Com a lupa! A lupa, com a luz da lua. Vamos fazer a roda aqui, gente. Bora ficar o resto da vida aí com a lupa aí. Cadê o boi? Vamos fazer um círculo aqui embora. Vamos não. Um círculo espera. Vamos fazer um círculo aqui. Eu sei lá o tanto de querosene que ele jogou aí, rapaz. Cícero, aqui o fogo, Cícero. Pega aí, pega aí. O outro fica ali, vem. Cícero, com o pauzinho, ó, com o pauzinho, Cícero. Bota fogo aí! Bota fogo aí! Bota fogo aí! Bota fogo aí! Gostei dessa. Willan, bota fogo aí, Um fósforo! Agora conta a história de terror, Cícero. Começa o fogo de baixo, hein, Cícero? Não? Ai. Bota fogo aí! Vamos dar as mãos aqui, gente, agora. Falar com o time que tá de férias é brincadeira, viu, rapaz? Bota fogo aí! Segura aí, peraí. Fogo! Ah, bota fogo! Bota fogo! Depois amanhã. Ih, velho, essa música é mó triste. Você não gosta dessa música? Também não, velho, só velório. Só velório. Peraí, ai, tem uma formiga na minha mão. É triste. Peraí, que eu vou fazer assim, ó. Tão preciosos que nunca mais se esquecem. Ô, Luiz, canta, rapaz. Canta. Como que nada hoje aconteceu. A dança do fogo. Pois o amor brotou sincero e vai nos conservar num só. Ser amigos é pra sempre, como eterno é nosso Deus. Como amigos nós diremos, até breve, não adeus. Eu agora vou partir, sobre a mão do Pai seguir. Mas amigos nada vai nos separar. Com carinho e fé criados pela convivência pura, nos encontraremos sempre. Na distância só o amor perdura, mas perto estaremos sempre. Como que nada hoje aconteceu, pois o amor brotou sincero e vai nos conservar num só. Ser amigos é pra sempre, como eterno é nosso Deus. Como amigos nós diremos, até breve, não adeus. Eu agora vou partir, sobre a mão do Pai seguir. Mas amigos nada vai
nos separar. Meus amigos, nada vai nos separar. Gente, o fogo conselheiro faz um pouco diferente. Eu não vou contar aquelas histórias.